Olha, eu vou mostrar pra vocês uma brincadeira que a tia Ali faz quando vem no bosque, ó. Vocês podem fazer isso sempre que tiver uma árvore com as raízes assim pra fora. Olha aqui, a gente vai se equilibrar. Ai, tô ruim de equilíbrio, hein? Ó. A gente se equilibra. Equilibra. Onde tiver raiz a gente pisa e vai tentando se equilibrar. Sabe por quê? Ui! Porque quanto mais a gente consegue equilibrar o corpo, mais a gente consegue equilibrar a mente também. Não é legal? Muito bom. Fora que, ó, a gente pisa assim, peraí, e faz massagem bem gostosa na planta do pé. É uma das minhas brincadeiras preferidas. Quando eu vou em algum lugar que tem árvore, eu sempre faço isso. Procuro pisar nas raízes e me equilibrar. A gente pode passar de uma para outra, assim. Ou então andar em cima de uma única raiz, assim. Legal, né? Peraí que eu vou mostrar as formiguinhas para vocês agora. Elas voltaram. Agora que tentou o tempo, elas voltaram a buscar folhas, olha. Deu pra ver? Se ali tá sem óculos, que ali não pega ninguém. Mas eu acho que tá dando pra vocês verem, né? Olha aqui. Olha aqui algumas com as folhinhas, ó. Agora que ali vai mostrar como que elas fizeram a casa delas lá em cima. Peraí, tá? Olha só, gente. Isso não é uma casa de formiga, não. Isso aqui é um condomínio de formiga. Olha que legal. É enorme. Tá vendo? Olha as entradas aqui, ó. Só que essas formiguinhas que estão aqui, elas não estão prejudicando as árvores. Sabe por quê? Porque elas estão em equilíbrio aqui. Elas saem, pega a folhinha que ela encontra, tem bastante árvore, e leva pra casa dela. Mas ela não destrói, aqui não tem nenhum jardim também, né? Então ela tá muito bem, vivendo muito bem aqui no bosque, sem prejudicar nenhuma planta. Olha que entrada enorme. Pura minha mão aqui. Olha que legal. E elas estão por todo o bosque. E a gente não vê nenhuma planta sofrendo por causa delas. Porque elas estão em equilíbrio com o meio ambiente. Tem plantinha aqui, tem folhinha para todo mundo. Tem folhinha para as formigas. Tem folhinha para quem quiser. E ainda sobra.